Passasse a todos vocês para expressar o sentimento dele. Meus sentimentos, estimados guerreiros, hoje infelizmente não podemos estar aqui com nossas palavras de incentivo, pois estamos com Covid, mas graças a Deus estamos bem, sintomas suportáveis, assim nada de tristeza. Ao contrário, ânimo ao grupo, para vocês não levantarem da cama, pois Deus está no comando e tudo vai dar certo, principalmente na partida de hoje. Mais do que nunca, confio no foco e a dedicação de cada um de vocês em buscar a vitória. Tenho certeza que cada um do nosso grupo está fechado conosco, com nossa diretoria, com a torcida, com nossa comissão e à frente do professor Pisa, para superar a tudo e a todos em busca do almejado título. Que Deus nos ilumine e nos proteja para fazermos uma grande partida. Jogai por nós. Jogar aí também para aqueles nossos companheiros que estão no DM e queriam estar aqui comigo. Se de quatro seja o nosso ano, venha nós, vosso rei, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O
Alô, Cris, bora! Mas isso aí não vai adiantar nada se a gente não levar lá pra dentro, hein? Isso! Vamos todo mundo correr um pelo outro!